like a Hellcat. Oba, oba, oba! Mais um vídeo do canal do Links pra vocês. Estamos aqui novamente na ilha e hoje vamos mostrar aí a Hunt de Green Reaper. Pra quem não sabe onde fica a cave de Green Reaper, é só vir comigo. E se você ainda não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever. Basta estar clicando no botão inscreva-se ao lado. Clique no sininho para ativar as notificações. E se está gostando do vídeo, não esqueça de clicar no like. Sem mais delongas, vamos para o mapa. Esse é o mapa do Lau. Como da última vez, no outro vídeo, nós estamos na mesma posição aqui no NPC Axel, neste quadradinho marcado na tela. Lembrando que eu mostrei para vocês que existem três saídas para o norte da ilha. Basta seguir a linha pontilhada até a cave marcada lá em cima ao norte do mapa. E é essa cave que eu estou mostrando aí. Agora vamos ver isso no jogo. Bom, como eu falei para vocês, é só seguir pela ponte aqui e subir tudo ao norte. Você vai enfrentar apenas alguns tipos de minotauro, nada muito arriscado, fique tranquilo. Bastante minotauro, alguns orcs aqui, mas fora isso, sem problema. Essa é a cave que você entrar. Tome cuidado, pois nessa cave você vai bater de frente com duas Mystic Hydras. Elas ficam invisíveis e fogem quando estão na vida vermelha. Basta descer no buraco. Nessa parte, você deve tomar cuidado para evitar os lures. Não lure muito. Vá devagar enfrentando aos poucos. Você vai enfrentar Mystic Hydras e, se possível, alguma Dark Hydra. Descendo o buraco, você vai entrar na cave de Medusa. Falarei sobre essa cave num próximo vídeo. Mas nela você irá enfrentar Medusas e Dark Hydras. Para chegar à cave de Green Reaper é fácil. Basta descer tudo para o sul e depois tudo para a esquerda. Preste atenção no vídeo. E essa é a tão famosa cave de Green Reaper. Repare que nesse mapa temos 9 salinhas. Cada salinha tem um respawn de um Green Reaper. Eu vou aproximando o caminho do mapa para que vocês possam enxergar mais de perto e entender como é que funciona esta cave.
E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Nesse vídeo eu conquistei o meu level 100. Não esquece de se inscrever no canal caso você não seja inscrito. Valeu, um forte abraço e tamo junto!